Pega SG Reserva.
É a minha mesmo ali. Puta, tem tanto. Pode ser. Pode ser. Agora voltou. Boa noite, nós somos Waterheads. Espero que vocês estejam se divertindo aí. Opa! Agradecer aos nossos amigos do Anzol e do LOFI que tornaram possível toda essa noite aqui junto conosco. Palco 2. No palco 2 ali perto do Cachorro Quente. E a Áudio Rebel aí por ter marcado esse show pra gente em plena sequência do carnaval e com essas pessoas lindas e maravilhosas aqui que estão presentes. Muito obrigado. E senhora? É, isso aí, animação. Vocês podem retribuir com alguma forma de resposta. É isso, a gente precisa disso, bicho. Estamos rápidos aqui, tem que acabar antes das 10h10. Porque senão o juiz vai processar aqui. Juizado, né? Não tá ouvindo nada lá fora. Better Call Saul. Então vamos aí, até porque o show do Waterheads, mesmo quando é longo, tem 30 minutos, então... Tava no zero, né? Daí não funciona. Thank you.
Quem tem horas pra dar? É que a pergunta mais tipo bullying aqui, né, tá certo. Paulista, continua aí, pô. Tamo aí. Aí, aí, é isso aí. Aí. Essa pra você então aí. I cannot control it.
We're gonna make it.
Quem quiser comprar alguma coisa, comprar uma das bandas, a gente não montou nada, mas tá tudo aí. É só falar com a gente. Valeu! É! Valeu!